Let's Party with Paris Hilton. A socialite americana atua pela primeira vez em Portugal em duas datas exclusivas. Dia 11 de agosto no terceiro aniversário do Seven em Vila Moura, dia 12 de agosto no PACHA do Ofir com showcase da cantora Alia Clark. Bilhetes à venda nos locais habituais.
get lucky. Pull up on deck to get lucky. Pull up on deck to get lucky. Pull up on deck to get lucky.